Para obter foto de qualidade, você pega a sua velha câmera e dá como uma parte de pagamento na compra de Kodak Hobby 35mm. Tem flash embutido, única com 5 anos de garantia. É máximo, preço é mínimo. Com Hobby, você sempre sai bem. Pode juntar mais um pouquinho? Aí! Saiu bonito!